Oi, hoje então eu trouxe a resenha para vocês da cauterização da Sanabel, tá? Recebi uma caixinha deles e para testar eu pedi algumas coisas da marca e eles me enviaram, tá? Então, ó, vou mostrar mais ou menos, vou mostrar rapidinho aqui para vocês o que eles me enviaram e depois eu começo a resenha em si da cauterização, tá bom? Então eles me mandaram essa caixinha da cauterização, tá? Que é da marca Sanabel. E é da linha Keravida, tá? Cauterização, o mais eficaz dos tratamentos para cabelos danificados. Essa caixinha aqui é ao todo, são 5 produtos e contém ao todo 210 ml, tá? Então aqui, ó, vem 5 produtinhos, tá? E também me enviaram este leave-in de reposição de massa da marca. O olhinho finalizador é da linha Revitaliza a Fibra Capilar da Sanabel, tá? É um olhinho reparador de pontas. Muitas amostras da linha também RMC, tá? Que é repositor, que é da linha repositora de massa, tá? É tudo máscara capilar, isso daqui da linha, que é da mesma linha que este daqui, tá? Aí me mandaram também uma cartinha da marca. Mandaram alguns flyers com mais linhas da marca. Então, tem esse daqui, que é o anti-resíduo da marca. Tem este daqui, que é o ativador de cachos da marca. E tem a linha repositora de massa também da marca, tá? E por fim, eles me mandaram alguns banners de produtos da marca, ó. Então, tem essa linha aqui, que é a linha de argan. E tem essa daqui, que é a linha anti-quebra da marca. E por último, essa linha aqui, que é a linha do liso perfeito da marca. Então agradeço desde já a marca por confiar no meu trabalho e me mandar esses produtinhos bem legais para testar e contar para vocês a minha opinião sincera, tá? Eles me enviaram, né, essa cauterização aqui, que contém 4 passos. Vou falar um a um para vocês aqui. Os produtos é tudo desse tamaninho aqui, ó. Comparado à minha mão, tá? É bem pequeno. O passo 1 é o shampoo anti-resíduo. O passo 2 é a queratina líquida, tá? O passo 3 é a máscara de reposição de massa. O passo 4 é o leave-in. E o passo 5 é esse sachê aqui, que é um silicone finalizador, tá? Então, vem esses 5 passos. E dependendo do tamanho do cabelo, da consistência do cabelo, isso daqui é uma dose única, mas o meu vai dar aí mais uma ou duas doses de cauterização, então eu vou fazer a cada 15 dias. Uma coisa que vocês têm que ter em mente é que cauterização não alisa o cabelo. Eu fiz ontem a cauterização do meu cabelo, tá? Eu fiz o passo a passo mostrando pra vocês. Já já vai aparecer o passo a passo pra vocês. O meu cabelo, ele tá liso assim, porque o último passo, você tem que passar a prancha. Você tem que secar o cabelo também. E então, ele ficou liso por causa da prancha. Mas na hora que eu lavar, isso daqui, essa textura assim desse liso vai embora, tá? Só fica mesmo a hidratação do produto, né? A cauterização em si, tá? O que a cauterização faz? Ela sela as cutículas. Esse tratamento é indicado para cabelos ressecados, quebradiços e porosos, tá? Que é o que tava no meu cabelo, que está no meu cabelo. Meu cabelo tá poroso. Então, quanto mais cauterização com o tempo de pausa legal, melhor pro meu cabelo, tá? Lembrando que tratamento assim não é milagroso. Então, se eu aplicar hoje isso daqui, amanhã não vai estar maravilhoso meu cabelo reconstruído, tá? Isso daqui é uma questão de tempo que você tem que ir usando e intercalando com máscaras de hidratação e nutrição, tá? Porque o cabelo precisa de nutrição, hidratação e reconstrução, tá? Ele precisa desses 3 passos para ele se regenerar e ficar bonito de novo. Então agora eu vou deixar o passo a passo com vocês, eu aplicando o produto no cabelo. Bom, gente, então eu só vou lavar meu cabelo agora com o shampoo, vou fazer espuma nele, tá? E volto então pra continuar o vídeo com vocês, tá? É a única parte que não vou mostrar, porque vou lavar no banheiro, então faz muito sentido. E o resto eu vou fazer aqui mesmo com vocês, tá? E então já volto. Cá estou eu penteei mais ou menos o meu cabelo, tá? Só tá com
com o shampoo anti-resíduo. Então, eu tô tirando o excesso aqui da água do cabelo. E eu notei que o shampoo rende muito. Eu não usei ele todo, eu usei ele metade, mais ou menos. E ele é transparente, é bem bacaninha. Bem cheiroso também, ele espuma muito. E ele realmente é um shampoo anti-resíduo, porque deixa meu cabelo duro. Mas isso é meio que uma função do shampoo anti-resíduo, né? Porque ele limpa bem e ele deixa o fio mais rígido. Mas enfim, chega de falação desnecessária e vamos pro segundo passo. Tá, segundo passo é a queratina líquida. Aqui, ó, tá falando assim: após lavar os cabelos com o shampoo Keravida, enxague bem e aplique a queratina líquida Keravida, mecha por mecha, por toda a extensão dos fios. Deixe agir em um período de 5 minutos e não enxague. Então vamos lá. Ela é bem líquida mesmo. Tem o mesmo cheiro de shampoo. Eu vou passar por todo o cabelo um produto, depois eu vou enluvando, tá? Vou pegar então mecha mecha. Pegar um pouquinho do produto. E ele faz tipo um, sabe quando estica meio que uma babinha assim, não sei. Não sei falar direito o que é, mas ele dá uma esticadinha assim, um grudinho, sabe? Bom, já faz 5 minutos que eu estou com a queratina no cabelo. Vou pro passo 3, tá? Que é a máscara repositora. Aplique a máscara reposição Keravida em toda a extensão do fio, massageando suavemente mecha a mecha. Deixe agir por 5 minutos e enxague, tá? Ó, a máscara é assim. Ela é até um pouquinho densa, mas não é também tudo. Não é muito densa, não. Mais ou menos. Apliquei a máscara por todo o fio, enluvei já. Vou deixar agir por 5 minutos. E depois eu vou enxaguar meu cabelo e volto então finalizar o processo com vocês com o passo 4 e 5, tá? Bom, gente, acabei de enxaguar meu cabelo, tá? Não penteei. Vim com ele assim para vocês verem como ele ficou. Ele ficou bem maleável perto do que tava na hora da queratina e tudo mais. Mas ainda assim tem um pouco de nó, mas enfim. Agora eu vou pro passo 4, que é o leave-in termoativado, tá? Aplique o leave-in termoativado Keravida nos cabelos levemente enxutos em toda a extensão do fio, massageando mecha por mecha. Inicie o processo de escova com secador. A textura do produto é isso, tá? Bom, já quase sequei meu cabelo todo. Tá bem úmido. Agora ele tá úmido, quase seco. E eu vou modelar agora então com uma escova normal e o secador, tá? Bom, já sequei meu cabelo. A luz diminuiu um pouco porque já é 5 e pouco da tarde. Eu só uso a luz natural para gravar. Então, ó, ele tá assim, tá? Eu não modelei. Não deixei ele liso, na verdade, mas deixei ele baixo, deixei ele armado. Então tá legal. Quinto e último passo, então, é o silicone que já está aberto, tá? Silicone finalizador. Aplique o silicone finalizador Keravida em todo o comprimento dos fios e finalize o processo da cauterização com chapinha para potencializar o resultado. Bom, gente, no quarto passo, mais ou menos, na hora que eu estava secando meu cabelo, eu já vi uma mudança. Já vi uma mudança, sabe, no cabelo? Eu já vi que as cutículas dele estavam bem mais fechadinhas,
bem mais alinhado. Só que ainda não tava, tipo, muito satisfeita com o resultado. Aí eu peguei, apliquei o óleo. Inclusive, eu acho que eu apliquei demais, porque na hora ficou muito pesado meu cabelo. Só que agora, como eu fiz ontem esse passo a passo, hoje ele tá muito sedoso, ele tá bem gostoso, ele não tá nada oleoso, meu cabelo não é oleoso, então não interferiu muito a quantidade de óleo que eu coloquei. E esse óleo, gente, esse silicone deles é milagroso, porque ele deu uma baixada no meu cabelo ferozmente. Ele deixou muito alinhado, muito cheiroso, e eu senti que ele faz meio que uma película de silicone mesmo no cabelo, sabe? E deixa meio que impermeabilizado o cabelo, sabe? Não sei se eu tô falando bobeira, mas eu senti isso no meu cabelo. E, gente, eu gostei muito desse kit. Eu normalmente eu não dou muito, tipo, não espero muito desses produtos, porque é muita marca. Meio que engana a gente, sabe? Então fala que é uma coisa milagrosa, mas não é. Então eu apliquei esse produto no meu cabelo, já sabendo, tendo ciência que não seria milagroso, que eu teria que aplicar mais vezes e ir intercalando máscaras de hidratação e nutrição para recuperar o meu cabelo. Mas eu notei que fez uma boa diferença no meu cabelo, sim, tá? Deu uma boa alinhada no meu cabelo. Eu não sei se vocês vão conseguir ver o resultado dele, tá? Mas meu cabelo tá muito mais sedoso, muito mais brilhante, muito mais macio, sabe? Ó, ele tá muito gostoso de passar a mão. Mas meu cabelo tá meio dormido, assim. Ele tava muito lisinho ontem, porque eu fiz ontem. Eu terminei, era umas 7 horas da noite, essa cauterização. Só que eu não uso luz natural. Só que eu uso luz natural para gravar. Então eu dormi. Eu falei assim: ah, vou prender meu cabelo para dormir, porque daí se eu suar, não vai interferir tanto na textura do cabelo liso. Só que interferiu. Aqui tava muito ondulado, né? Eu passei a prancha de novo hoje, porque eu vou sair agora. Então, passei a prancha aqui, mas também não deixei muito liso, não. E ele ficou assim, ó, gente. Eu gostei muito, eu indico bastante para quem tá com o cabelo ressecado. É quebradiço, tá? Vou deixar todos os links aqui na box de informações para vocês da loja, da marca. E também o link do post do blog, que vai ter a foto da textura de cada produto, do meu cabelo do antes, do meu cabelo depois. Então, se vocês quiserem saber mais informações fora o vídeo, entra no primeiro link aqui na box de informações, que vai ter tudo explicadinho nos mínimos detalhes lá, tá? Muito, essa linha rende muito. Por mais que seja pequenininho o frasco, ela rende bastante. Então, por isso que meu cabelo, olha, tá comprido, mas ele não precisou do frasco inteiro de nenhum desses produtos, então é uma coisa bem bacana, tá? Se eu achar o valor do produto, vou deixar aqui escritinho pra vocês e no blog também. Então, vale bastante a pena. Se você tá com o cabelo ressecado, indico a você utilizar, tá? Valeu bastante a pena pra mim, pro meu cabelo fez muito bem. Mas cada cabelo é uma coisa, mas a minha opinião sincera é que valeu bastante a pena. E eu indico pra vocês, caso vocês queiram também adquirir uma cauterização bacana e BBB, tá bom? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Mais informações, como eu disse, no blog, que é o primeiro link na box de informações, tá bom? Deixe também de acessar os links da marca, que vai estar tudo aqui na box de informações, tá bom? E é isso, então. Até o próximo vídeo. Tchau!